Bom, olá pessoal, bem-vindos, eu sou Dan Hobbs, antes de mais nada, desse likezinho, seja joinha, e estamos aqui de volta com o Shakuna versão 2.0. Lembrando, na versão 2.0 a gente não usa helmet. E você vai perceber que, vez em quando, ele fica invisível. Cadê o Shaku? Ele tá usando a habilidade da Octavia? Taivara? Não, qual a habilidade que ele tá usando? Nenhuma. Rapaz, fica aqui, você vai ver. Ó, o Shaku tá aqui, o Zeku. Pessoal, ainda não é Shaku, é Zeku. Ah, mas... chupar um prego. É brasileiro, a gente fala Shaku e pronto. Seguinte, o que a gente tem aqui, gente, ó. Eu tô com o nosso Shaku, certo? E pode dizer que tá invisível. O que a gente tá fazendo aqui, ó? A gente tá usando um cachorro. Um cobro, rapaz. Tá vendo? E dá pra ficar um bom tempo aqui, só toma cuidado, porque de vez em quando, deixa eu puxar o microfone aqui mais pra cá. De vez em quando, o cachorro aqui, rapaz, ele fica quieto. Tá? Pode ver aqui, ó, tá? Se você não usar nenhuma habilidade, o que acontece? O Urras, que é o Kubro, ele deixa invisível, certo? Então, como eu tô usando só magia praticamente do Shaku, não tô fazendo mais nada, tá? Só usa as magias aqui, ó, perto 4, perto 2, né? Então, como que a gente faz aqui, ó? Tô invisível, certo? Vou pegar aqui, ó, vou pegar o 3 naquele inimigo lá, tá? Com o Gaze, tá vendo? Esse cara aqui, ó, eu joguei o Gaze nele, certo? Aí, eu vou zerar as energias pra você ver, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu vou fazer. Agora eu vou apertar o... só terminar a energia. Vou apertar o 4. E agora eu vou puxar as armas deles. Apertei o 2. E puxei o 2 de novo. Beleza? O que tá fazendo aqui, ó? Como o Kubro fica... deixa ele invisível. E se você não der tiro, não usar nenhuma arma, você vai ficar um bom tempo invisível, tá? Tá vendo, ó, que legal? Eu tô pulando aqui, ó. Eu não tô atacando, tá? Porque tá atacando minhas armas. Beleza? Agora, se eu atacar... ó, vou atacar... vou atacar agora, ó. Se eu usar minha melezinha, ó, olha lá, voltei a ficar invisível, tá vendo? Voltei a ficar visível. Aí, você e o seu cachorro são sujeitos a tomar porrada. Fica paradinho um pouquinho, ó. Só usa magias, tá? Vai, late, late. Vai, late, por favor, late. Tá vindo o bichão. Ó, quando tá vindo. Vai, cobrou, late. Aí, viu que ele latiu ali? O que você vai fazer aqui agora? Fica um pouquinho longe do acólito. Porque ele vai tentar... tá vendo? Tá lá em cima, ó. Deixa ele lá, ó. Tá vendo? Ó, ele tá tentando... descobrir o que tá acontecendo, que não tem ninguém lá. O que você faz? Dá um pulinho aqui. Tá, ó lá, deixa, vai atrás dele, ó. Ó lá, aí embora, tá vendo? Ó que safado, rapaz. Tá aqui, agora pra aqui, ó. Pula, fica pulando, entendeu? Ó, deixa ele apanhar sozinho, ó. Tá vendo? Ele vai pra lá. Ele tá querendo descobrir o que tá acontecendo, que ele não tá vendo ninguém. Ó, voltou pra cá, ó lá, de novo, tá vendo? Fica de boa aqui. Fica só longe dele, ó. Ó lá, de novo, ó. Demora um pouquinho mais, mas depois que você tiver com a arma bem forte, rapaz. Opa, sai pra lá. Tá bravo comigo. Você tá apanhando sem saber da onde tá vindo os tiros. Puxa, perto do 4 de novo. Olha lá, cadê? Tá... mas o que tá acontecendo comigo? É. Oi, ainda tirou minha visibilidade, mas tudo bem. Vamos voltar aqui. Vem cá, Chuchu, vem cá. Vem, Veinho. Cadê você? Cadê tu, Fezinho? Não, Veinho, mata o Veinho. Não pode deixar ele morrer, tá, gente? Porque se ele morrer, você não fica, não fica invisível. Beleza, tá ali, ó. Vou ter que fazer o seguinte. Vou pegar aqui um... vem, vem cá, vem, Veinho, corre! Vem, Veinho! Vem comigo! Aê, Veinho! Olha lá, deixa eu pegar aqui o live suporte. Entendeu qual é a sacada? Dá pra fazer bastante tempo, viu, gente? Só fica esperto mesmo quando vem o... deixa eu pegar esse cara aqui também, deixa eu usar o 3, esse cara aqui, ó. Opa, 3 nele. Aqui... o Gaze, opa, esse aqui... joguei o Gaze nesse aqui, ó. Esse aqui eu joguei o Gaze, tá? Que é... a magia 3. Opa, ó, tá vendo? Aperto 3, 3, 3, vai ter uma rotaçãozinha. Vem aqui, ó, posso zerar a arma desses. Tá, ó, deixa eu acabar aqui pra você ver, ó. Vou apertar o 4. E agora eu puxo a arma. Tá? E eu posso prestar ação, vamos prestar ação? Vou pegar algumas coisinhas aqui. E dá pra ficar mais tempo, tá, gente? Se você vir com algum amigo, fica mais fácil ainda, tá? Porque aqui, a gente ficou, você vai num teste e dá pra fazer. Só fique esperto pro cachorro seu não morrer. Vou lá mostrar a build pra vocês. E aí você... essa versão aqui, lembrando, é a conta Baby, né? A gente não tem tanto, assim, recurso. A gente não usa realmente, né? E não usa nenhuma Frame Prime. Deixa eu só pegar aqui, ó. Vem aí, ó. Cadê você? Late aí. Ó, late. Vai, Vinho. Late pra mostrar pro pessoal. Vai. Late. Late. Vai, menino bonzinho. Late aí um pouquinho, vai. Hoje no final eu tô pra você. Late. Ai. Putz, você latiu. Não tem nem... aí. Vambora, você não quer latir, então vamos ter que... vamos lá, quem não quer latir... opa, opa, pra cá.
E... Ó, tá bem, agora ficou invisível. Cadê? Tá, pô, tô invisível. É uma maneira de você estar jogando. Só vai precisar do cachorro, tá, gente? Até dá pra ter alguma coisa na arma aqui, ó. Mas a fazer aqui, eu acho. Pelo menos dá pra você ficar uma hora aqui. Vai sofrer um pouquinho, porque de vez em quando o cachorro é temperamental. Esse cachorro aqui, de vez em quando ele dá uma... Ele não quer latir, às vezes ele engancha ali, não vai. Tá? Mas é uma maneira assim, suave. Tem uma build que eu fiz, e vou deixar aqui depois aqui no finalzinho, no card ali em cima. Que é do usando a conta principal, usando o que tava e usando esse cachorro aqui também. Beleza? Agora vamos mostrar aqui a build que o Kint fez, alteração. Na verdade tem dois mods aqui que você nem precisa nem usar, viu gente? Basicamente, o que você precisaria mais é linejais, tá? Vamos lá. Primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês é o cachorro. Esse aqui, ó. Esse aqui, tá? Que fica invisível. É o Kubrow Urras, tá? Olha lá. Valorizado por sua habilidade de esgueirar-se. Até um alvo despercebido. O Urras Kubrow foi primeiramente usado como... companhia de caça pelo Elite Orokin. Deixa eu ver se tem algumas adaptações, versões. Ah, tá. Bom, eu sei que em algum lugar que ele marca aqui. Deixa eu ver se ele vai mostrar aqui. Porque ele deixa invisível, tá, gente? Bom, o que a gente fez aqui? Não tem. Eu coloquei bastante forma nele, mas. Coloquei um animal extinto aqui nele. Aqui que é legal. Aqui, ó. Aqui tá. Stalk. Esse que você precisa. O Kubrow camufla a si mesmo e ao seu mestre para caçar sua presa enquanto eles estão dentro de 24 metros. É bastante. Tá vendo? Só que assim, se você der um tiro, você usar melee, você vai ficar visível, tá? Mas enquanto você não estiver usando nenhuma magia, no caso, um Octavia é excelente. Quem tem um Octavia, esse é muito bom isso aqui. Eu vou fazer uma build do Octavia usando esse cachorro, tá? É, também aqui o nosso querido... Olha que legal. É, rapaz, tem uns bichos. Eu não vou falar não, senão a pessoa vai querer confiar, tá? Bom, aqui é a build, tá? Ó, deixa eu ver. Acho que é só basicamente esse mod aqui, tá, gente? O resto você pode ficar mais de boa. Aqui a gente tem também aqui. Agora vamos nossa build aqui, ó. Do Shaku. Bom, um alcance 280, tá bacana o alcance, tá? O que você pode fazer, gente? Esse mod aqui, basicamente esse mod aqui, você pode... É coringa, tá? Você põe o que você quiser aqui, tá? Basicamente você pode trocar pra qualquer coisa. Porque a gente não vai... No comecinho você bate nos inimigos, e depois você quer ficar longe deles. Aqui você fica disponível, tá? Você pode botar coisa. Aí você vê que você quer colocar aqui. Pode colocar isso aqui também, ó. Esse aqui é interessante. Ó, até melhor. Tá vendo? Ah, isso aqui seria legal, ó. Tá? Eu aconselharia fazer isso aqui, ó. Pra gente que tá... Que tá ficando camuflado, tá vendo? Tá? Porque você tem o quê? Você precisa de energiais. O energiais vai te dar. Também então, coletar energia. Mas também aqui, ó, gente, ó, uma dica só que é legal, ó. Tá? Eu vou até mudar aqui, ó. Você pode fazer o seguinte, ó. Lembra que eu não vou usar magia? Eu vou usar o quê? O Void Dash, tá? Ó, o Void Dash cria uma zona de energia durante 8 segundos. Isso é legal. Só que também é o seguinte, tá, gente? Ó, eu vou deixar ativado aqui. Pra quê? Só que tem um porém, tá? Quando o Shaku tá matando os inimigos bem certinho, vai cair bastante mana ali no chão, certo? Então você não vai ficar tanto sem mana. O Barre aqui também é outro que também pode estar trocando por outra coisa, tá, gente? Se você fizer uma missão de... Quer ver aqui? Toxina, pode ser? Cura? Deixa eu ver. Chance de resistir a efeito de status? Tá, pode ser. Então aqui, esse aqui você vai precisar, mas se você usar o, talvez, o Energy Siphon, junto com a escola Zenurik, dá pra fazer de boa, tá? O que a gente tem aqui? Força, a força vai influenciar bastante, tá? Não se preocupa com a eficiência, tá? O que a gente vai fazer? Voltando, aqui no 3, primeiro que você vai fazer, certo? Vai pegar o 3 ali, tá? Você vai deixar no Gaze, tá? Você vai reduzir praticamente a armadura, a defesa dos inimigos, quase 91%. Vai rotacionando ali e aperta o 3 no inimigo, pum, vai criar um círculo, beleza? Aí você vai fazer o quê? Você vai ultar. Certo? Ultou. Pum. Quando você ultar, presta bem atenção, ó. Os inimigos vão ficar mais lento, 45%. E o que é legal que depois aqui, ó. Aí você usa o 2. Puxa as armas deles. Se os inimigos for level 10, as armas vão ter essa força de level 10. Se for level 100, level 100. Level 40, 1000, 40 mil. Então, o Shaku é infinito. Os inimigos podem ser a força que for, ele vai estar pegando as armas deles pra poder estar matando. Tá, é fácil, rapaz. É muito fácil, falou? Bom, eu coloquei alcance aqui, com stretch. Também eu coloquei alcance, tá? Mais alcance aqui também, beleza? Aí coloquei aqui o Intensify. Não seria necessário, tá, gente? Esse aqui, o umbral. Você pode colocar o Intensify normal, tá?
Também, se você não tiver, não tem importância. Dá pra brincar aqui, ó. Tá? Vai pegar um pouquinho de força, mas se você tiver fizer a jornada do sacrifício, já pega todos os umbraus lá. Beleza? O flowzinho é bom. Tem que ter um flow, tá? Não precisa ser prime, mas tem que ser um flowzinho. O adaptation. Ó, isso aqui é o adaptation pra tirar, se precisar, tá? Porque você não vai querer receber dano, tá? Aqui o barra. Então dá pra fazer muita coisa na build. Então é bom quem tiver aqui... Lembrando, essa toda build, gente, é uma orientação, um norte pra você seguir. Você vai fazer a sua própria build, tá? Só que a gente, como jogou bastante tempo, tem uma noçãozinha. Ó, deixa o like no vídeo aqui. E não esquece, né? Deixar o like no vídeo. É mesmo, eu sempre esqueço, rapaz. Se não deixar like, ó, o bicho aqui fica bravo com a gente. Aqui, ó. Deixa o like, deixa o like, que eu vou gostar. Gente, você deixa também o like no vídeo aí, vai. Custa nada, de graça, só apertar o dedinho ali. Alô, tchau. Deixa o like, por favor. Se inscreve no canal, não custa nada, de graça, rapaz. Se inscreve no canal. Bom, resumindo, a gente tem aqui uma build legal pro Shaku. Versão 2.0 são os Warframes que não tem Helmet, tá, gente? É mais suavezinho. E aqui, a gente não joga com nenhum Warframe Prime. As armas podem ser Prime, mas o Warframe não. Ah, eu tô com uma Celtrinha aqui, quem quiser copiar uma Celtrinha suave. Tá aqui com viralzinho, bacana, tá? Mata bem, 4 forminhas. Show. Vou copiar, lembra, símbolo do Windows, letras, símbolo do Windows, Shift e S, você marca e copia. Aqui nós temos, meu, acredita que minha Nucor, ela tá com 53% nessa conta Baby aqui, e na principal tá com 25%. Vou ter que fazer uma Nucor pra outra conta, meu, não acredito. É, mas faz o quê? Ela tá muito forte aqui. Tá bom, aqui ó, magnético, tá vendo, ó. Olha, radiação e corrosivo, legal, né? Rapaz, isso aqui foi boa. Pena que o Riven dela tá muito baixinho, não vale nem a pena colocar Riven nessa arma, tá vendo? Tá muito baixinho. Uma disposição é. Olá, rapaz, é, tá ligado as coisas são. Obrigado. Ó, gente, lembrando, Twitch, eu tô fazendo live da Twitch também. Então quem tiver Twitch Prime, Amazon Prime, quiser ajudar o canal, você entra ali e dá o sub grátis pra você. Né? Você tem, todo mundo que tem uma Twitch Prime e uma Amazon Prime, você tem direito a dar um sub grátis por mês pra uma pessoa. Se você lembrar de nós, nós agradece. Beleza? E as alças. Essas alças ficam boas. Ó, uma conexão Ekauana Huang, um punho laca e golpeador bala. Rapaz, essa aqui tá boa. Ela tá com Riven. Eu peguei Riven, rapaz. Aqui, ó. Tá legal, hein? Derrodei 50 vezes. Bom, no lugar do Riven, você pode colocar. Quer ver? Olha, isso aqui é legal, gente, ó. Eu vou ensinar hoje a você pegar uns modzinhos, ó. Show, tá? Fica aqui mais tarde, a tardezinha eu vou colocar uns mods. Eu não vou nem fazer short, porque são 9 mods muito bons pra você estar precisando de uns modzinhos legal pra farmar. Beleza? Vale a pena. Não é difícil, é tranquilinho e vou mostrar pra vocês. Falou, gente. Espero que tenham gostado da build. É um build mais sossegadinha. Dá um pouco mais de trabalho, só tomar cuidado com o nosso cubrozinho aqui. não ferrar a gente, né? Beleza? E deixa o like no vídeo e até mais. Falou, deixa o like, até mais. E lembrando, a gente vai ter uns conteúdos bacanas aí, gente. Ó, a gente vai entrar aí. É, o pessoal sabe que eu jogo Diablo há muito tempo, né? Diablo acho que foi o primeiro jogo. Eu fiquei viajando muito tempo, muitos anos, outro fora do país e tal. E aí eu peguei em 2000 e... Vou contar uma historinha aqui, né? Em 2000 e... Ah, em 2012 que eu lançou Diablo, acho que 2011, finalzinho de 2000, comecei em 2012. Comprei o Diablo, joguei durante 2012 até 2018. Caí aqui no Warframe de paraquedas. Agora, se tem um jogo que, rapaz, eu conheço bem, é Diablo. Então eu vou trazer muito conteúdo do Diablo pra vocês também. Não se preocupa, a gente vai ter dois conteúdos, Diablo e Warframe. Eu devo trazer o Diablo 2 pra gente. Eu vou trazer uma iniciação pra quem não conhece nada, tudo Diablo 3. Eu tenho uma conta gigantesca lá. Lá tem 16 mil horas, quase 20 mil horas de jogo lá, muita coisa. E aí quando lançar o Diablo 4, você se prepara. E a gente vai ter vídeo todo dia do Diablo também. Falou, gente? Deixa o like no vídeo e até mais, valeu. E deixa o like, tchau, até mais. Opa, até mais, valeu, tchau.